Fala pessoal, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo em mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Alexandre de Almeida, do canal Power Six Bike. E no vídeo de hoje, pessoal, estou trazendo aqui a transformação dessa bike Aro 12 da Sucata para uma bike Balance. Legal? Então acompanha o vídeo aí que eu estou demonstrando para vocês a pintura que eu fiz aí no preto e fosco no spray. Legal? Então acompanha até o final, deixa aí seu like, se inscreva no canal. Lembrando aí, pessoal, que tem uma playlist aqui completa mostrando aqui o passo a passo dessa transformação dessa bike Aro 12 da Sucata para essa mini bike Balance. Show? Então acompanha aí, se inscreva no canal e deixa seu like. Esse aí, pessoal, bike aí pintada, finalizada. Trago aqui para vocês aqui um pedacinho do resultado, como ficou essa mini bike e a transformação dessa mini bike Aro 12 para uma bike Balance. Lembrando, hein, pessoal, vou deixar aqui no card e na descrição a montagem completa dessa linda bike aqui Aro 12 aí, que virou uma bike Balance. Legal? Vou ficando por aqui. Um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!